Pode me chamar quando a tomografia estiver pronta. Tudo bem. Obrigada. Fica muito bonito. É o seu uniforme? O que está fazendo aqui? Está doente? Não, eu não. Então por que está aqui, Joe? Eu vim ver você. Joe, eu não tenho tempo para conversar agora. Eu vou fazer a minha rotina, vou examinar meus pacientes até o jantar. Tá bom, eu fico olhando. Olhando o quê? Olhando você examinando os pacientes e fazendo a rotina. Isso é impossível. Eu sou uma médica. Eu vou ser uma visita. Pacientes têm visitas, não médicos. Eu não me importo. Moça? Moça? Doutora? Só um segundo, eu já estou indo. Por favor, minha mãe está pior do que ele. Tá bem. Obia. Não, mamãe. Homem Obia. Eu vou morrer. Mamãe, para com isso. Eu sou um homem. O que é Obia? É do mal. Ela está com febre. Nos ajude. Claro. Não é Obia, irmã. Nem diabo, nem demônio. Pode mexer, vai ficar muito legal. Já registrou? Não. Tá bem. Você vai ficar bem, mamãe. Vai com a mulher doutora, que vai ficar tudo muito bom. Não vá. Não me deixe. Ela vai voltar. Mamãe. Tá? Vamos. O Bia é mau. Nossa. O Bia é do mal. Eu não sou do mal, mulher. Então, o que é? Eu sou de mais pra lá. Tu vai me levar? É o barqueiro que leva? Não, mulher, eu tô de férias. Que lugar escolheu? A dor é má. Eu não tenho nada que ver com essas coisas. Faz a dor passar. A mulher doutora vai te curar. Essa dor não. Travessa de lado a lado. Faz parar. Não posso, velho. Pode sim. Me leva pra lá, sim. Ainda não tá na hora. Dá um jeito. Não se bole com essas coisas, velho. Oh, por favor. Onde ela nasceu? Fecha os olhos. Anda, véia. Pode ir com Obrigada. Ela, eu não vou demorar. Venha, mamãe. Ela está sentindo muita dor. Está sim. Você morou muito tempo nas Antilhas? Um pouco. Eu acho que minha presença aqui não é apropriada. Não, Joe, por favor, não se desculpe, por favor. É?